Autoriza! Bola rolando, está valendo! É pra você, é na Globo! O time joga assim no 4-4-2, duas linhas de 4, conforme você está vendo, e os dois atacantes. Está muito legal, e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Pois é, o que deixou o pé ali, claramente, né? Sola. Recomeça. Troca passes, valorizando a posse de bola. Toca curtinho. Tenta sair jogando. Troca passes, valorizando a posse de bola. Tira dali. Na primeira trave. Faz o corte. Vai recebendo, já protege. Tenta o cruzamento. Bateu pro gol. Escanteio. Pra cobrança do escanteio. Fez o levantamento. Olha a bola perigosa.
troca passes, valorizando a posse de bola. Toca curtinho. Aí tenta o passe mais à frente. Já passamos de 30 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Se apresenta como um ponta. Bola para ele. Troca passes, valorizando a posse de bola. E hoje vai rolar mais uma eliminatória na dança dos famosos, no ritmo da salsa. Quem vai deixar a competição logo agora na reta final? Domingão do Faustão, logo depois do futebol. Não é um lateral bem ofensivo, senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Troca passes, valorizando a posse de bola. Fim de papo no primeiro tempo. Tem que tomar iniciativa. Bola rolando no segundo tempo. São os primeiros movimentos para você. As equipes do Fantástico estão preparando uma cobertura completa da enxurrada de lama que destruiu o distrito inteiro na cidade mineira de Mariana. É logo mais no Fantástico. Juliana Brita, Tadeu Schmidt, os gols do domingo, as reportagens especiais do Fantástico. Vem na velocidade, ergueu a cabeça, procurou opção. Bateu! Gol! Escanteio. Para cobrança do escanteio. De fora da área, bateu pro gol. Pé na esquerda, pode clarear pro chute. Pra fora! Incrível! Bateu! Gol! O gol desde o comecinho para você! Enlouquece a torcida! Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil! Grande jogo, fantástico. Era aquilo que a gente esperava mesmo na atualidade. Era isso aí. Tenta encaixar a saída de bola. A chance de decidir o jogo.
Pediu pro juiz parar o jogo, ele não parou não. Jogo que segue. Tá parado o jogo. Foi falta não? Foi falta sim. Troca passes, valorizando a posse de bola. Faz o corte. Um a zero.